Quer qualidade, versatilidade, durabilidade em um só produto? Então olha só esse jogo de taças de 450 ml. Ele é de cristal ecológico e sem chumbo, por isso garante tanto brilho e transparência. E o melhor, serve para vários vinhos e outras bebidas. O segredo tá no formato, viu? Ele foi pensado para realçar o sabor de qualquer bebida, seja um vinho ou um suco. E o sabor fica ainda mais especial e de quebra até o som do brinde fica chique. São 6 taças delicadas e elegantes, ideal para quando você chama os amigos e já quer impressionar no primeiro brinde. É para sentir o verdadeiro sabor do vinho. E claro, tem no Magalu.